Vocês podem atestar aqui. Sim. Ela disse, nada melhor do que recitar esse poema ao lado de uma igreja. Isabel Moreira disse, o grande Dedé Monteiro, um fim de feira narrou. Depois Vinícius cantou, fim de festa e foi certeiro. Dulce Lima por inteiro falou da chuva ao findar. E eu podendo me calar, mas quis brincar com a poesia, com toda a minha ousadia. Fim de missa, vou falar. Joselito chega atrasado, se veste rapidamente, mas na batina ele sente que existe algo de errado. Logo fica confirmado depois que o padre se inclina, pega marreca a batina mostrando que tem defeito, mas ele só dá um jeito depois que a missa termina. Um homem gordo e suado que liga um ventilador, alivia o seu calor, mas uma moça de lado tinha feito um penteado, falou zangado e ferina, que talvez não combina, pois logo vai assanhar. Só para de reclamar depois que a missa termina. Uma senhora beata permanece no seu canto, cobra a cabeça com manto, debulha um texto de prata. Aparenta ser pacata, mas logo a raiva domina, quando o padre determina, apressado na peleja, que quer fechar a igreja depois que a missa termina. E com vocês...